amigos do canal. Hoje eu vou mostrar para vocês então a lareira depois de pronta já, acabadinha, tudo certinho. Já estou usando ela, tranquilo, já fizemos várias vezes fogo. Então, como já me pediram no canal, os inscritos, meus amigos nos comentários, pediram para mim dar as medidas e depois fazer também o vídeo nela no acabamento. Então hoje estou fazendo esse vídeo para vocês com as medidas, vou dar a medida aqui. Então ela tem de frente 1,30 m, 1,30 m. A frente dela, a boca dela seria 60 por 50, 60 por 50. De fundo, vamos ver de fundo aqui, 80. Lembrando que essa tem mais um aumento para frente, né? Mais um aumentinho para frente aqui, que dá mais ou menos 20 centímetros, né, para fora. E atrás aqui, então, o total dela dá 70. Aqui, 30. E essa outra parte de canto 40, aonde vai o cano. Então, como no andamento da outro vídeo, vocês podem ver que também nós temos lá dentro, tem aqui, mostra aqui o cano também, né? Esse cano aqui é de 20, não sei a dizer a espessura dele, mas é 20 centímetros de boca, seria mais ou menos assim, né? 20 centímetros, passa no forro, passa no telhado e vai embora a fumaça. Então, como eu mostrei para vocês aquela lata lá, que um comentário também diz, no amigo lá, que não entendeu como que eu fiz aquela lata, né? Então ela lá dentro, ela vem para frente, aí o fogo bate nela e faz uma volta e entra no cano, assim, né? Então ele bate na lata, vem um pouquinho para frente, por dentro, é claro, e faz a volta e vai pro cano. Porque se não tivesse aquela lata lá, o fogo subiria reto para dentro do cano, entende? Então ali ela ajuda a aquecer um pouco mais para frente, traz o fogo um pouco para frente. Então essa é a lareira pronta, né? Como fazer uma lareira de canto, né? Eu fiz esse vídeo aí no outro vídeo, vocês podem ver. Aí está ela toda no acabamento já, né? E a altura dela também, não sei se dizer a altura é 90 centímetros, essa parte da frente. E uma coisa que eu também gostaria de explicar para os amigos, que esse concreto ele é 15 centímetros, né? Eu coloquei 15 centímetros de concreto aqui, aí tem mais esse outro degrau com mais 15 centímetros. 15 para cá é concreto, a lajezinha, e essa paredinha aqui é tudo concreto também, puro concreto, e ferro, né? Para ficar bem forte, para não rachar, enfim. Foi assim que eu tive essa ideia. Então aí está o vídeo da lareira pronta, como fazer uma lareira de canto. Então se você deseja fazer, é mais ou menos isso, né? Agradeço por ter assistido, o meu canal é Amarante Vídeos, e então aí tem vários vídeos ali também, várias opções, enfim, você pode acompanhar desde o começo dessa lareira até hoje, até o final dela, né? Agradeço por ter assistido, valeu e até o próximo vídeo. Aí a lareirinha tá pronta aí, amigo, ó. Só fazer fogo e se esquentar agora, né? Só se aquentar na lareira, tudo certinho. Se inscreve no canal, dá o seu like. Amarante Vídeos. Como fazer uma lareira de canto. Valeu? Até mais.